Então é isso aí, tá piscando, tá gravando, salve, salve. Boa noite, firmeza total, muito obrigado pela atenção, pelo carinho de todos vocês. Vamos viver, porque a vida é um sopro, mano. Viu, MC Kevin? É, meu, vai falar o quê? Mano, que Deus acolha aí em um bom lugar, né, meu? Falar o quê? Falar, não tenho o que falar, mano. Não tenho o que falar. É doideira, doideira, doideira. Não tem quem culpar, não tem que falar, sabe? É foda, meu. Por quê? Por quê? Por quê? Porque é louco, caralho. Tava loucão. Vai saber de que jeito. Mulher na parada, adrenalina, show, você tá entendendo? Artista, mano, artista, é foda, artista, vida de artista, mano. Beleza? Não tem muita conversa, tio, você tá entendendo? É complicado, mano. Mas vamos orar, orar, orar e orar. E amanhã, Rex 2501. Opa! Rex 2501, figura. Tem história pra contar também. E na quinta-feira estaremos com 16 julho. Souber o que é porquinho, solta aí pra nós ver se é bom mesmo. Cheiro de porquinho queimado significa o quê? É isso aí, para casa, para casa, para casa. Obrigado, Deus, por estarmos aqui em plena atividade, com saúde total. Primeira dose da vacina tomada. Vambora, filho, é isso aí. E vocês aí que estão titubeando aí de tomar vacina, não façam isso não, mano, não custa nada. Não tem efeito colateral, não tem porra nenhuma. Sua vida só vai melhorar, então tome a vacina. Não fique nessa dúvida aí, ah, será que sim, será que não? Não. Vai lá e toma, toma, porque é o seguinte, mano. Vai atravessar mesmo? É. Será que aqui tem água, filho? Mano,
não tá de brincadeira não. Aqui a aceleração é bruta, forte. Tá. Tá piscando, tá gravando, mano. Sempre. Que é da minha moto, se cheio de plástico queimado? Acho que não, né, mano? Vai, explode! Explode na velocidade e na aceleração, mano! Tá de brincadeira, filho! Obrigado você por ter aberto a portaria. Valeu, valeu, é isso aí. Mais uma vez chegando em casa, obrigado. Obrigado, obrigado Deus. Obrigado a todos vocês. Obrigado pelos que fazem as compras lá no Mercado Livre, no site da loja, fazem Pix. Tamo junto, é isso aí. Vamos que vamos. Thank you.
Então é isso aí. Valeu, rapaziada. Obrigado, obrigado. Até o próximo vídeo.